No Tag Games de volta. E gurizada, dessa vez aí, um vídeo falando sobre PES 2017, as novidades aí que o pessoal, que nós fãs, queremos para o próximo game. Antes de tudo, não se esqueça de deixar o like aí, vamos bater uma meta de likes, 100 likes nesse vídeo, uma meta de 100 likes. E peço a vocês que também acompanhem o último vídeo, pra quem gosta aí de zoeira, de uma copa bem divertida de PES 2016, acompanhem o último vídeo aí que a gente fez. Aí meus amigos, tá aí aparecendo aí do lado, é a Copa Cirrose 2016, que foi postado na madrugada de domingo. Então espero que vocês que não assistiram ainda, assistam, comentem e curtam bastante o vídeo, que em breve faremos um parecido novamente. Então vamos para as novidades, gurizada. Não tem quase nada, na verdade, confirmado ainda no PES 2017. Mas, como vocês sabem, eu fiz um vídeo há uns 2 meses atrás, onde eu pedi para vocês comentarem aí o que vocês queriam para a próxima edição de PES 2017. Então eu vou mostrar aí os melhores comentários e peço que vocês depois compartilhem bastante esse vídeo para que talvez chegue e alguém aí que trabalhe na Konami na direção do PES 2017. Quem sabe eles assistam e incrementam alguma ideia no PES 2017, porque a princípio é agora em maio que eles vão começar a gravar, vão começar a produzir o PES 2017. Ideias sempre são bem-vindas, como eles já pegaram diversas ideias de fãs para as versões anteriores de Pro Evolution Soccer. Primeiro então, do Alejandro Oliveira. Eu queria que o PES 2016 tivesse o sistema de rebaixamento e a Série B. A Série B que ele fala seria do Campeonato Brasileiro, que não tem. E sim, seria uma ótima ideia ter o rebaixamento com a Série B, como tinha na época aí do PlayStation 2. Eu não lembro se do PlayStation 3 já tinha, mas no PlayStation 2 eu lembro que tinha rebaixamento e tu ia jogar a Série B do Brasileirão. Era muito interessante, cara, muito. Lago Gamer. Sangue nos jogadores, quando eles se machucarem, ficaria top. Ah, louco, tu é um UFC no bagulho, tá ligado? Mal, o bicho se pegando ali, já sai sangrando com a cara. Mas eu te entendi, mano, eu te entendi. Não, seria legal sim, porque daria a realidade. Não que poderia ser frequente, mas sei lá, o cara dá uma chegada muito forte e acaba se machucando e sair do sangue, sei lá, rasgar o supercílio, fazer uma fratura, alguma coisa assim. Ia ser legal, eles entrando com uma faixa na cabeça, uma faixa na perna, o lugar que se machucasse. Ia ser bem interessante sim, cara. Muito válida a tua ideia. Infectrus Play Games. Única coisa que eu queria que mudasse era o narrador, porque, meu Deus, eu não aguento mais o Silvio Luiz, na moral. Mano, aguarda aí até o final do vídeo que eu tenho uma novidade pra falar sobre o narrador. Primeira delas é que não vai ser o Silvio Luiz, não vai ser mais o Silvio Luiz, isso tá confirmado. Até o final do vídeo aí eu comento sobre quem vai substituir ele. Thiago Germiani. Queria que tivesse a Bundesliga. Mano, todos nós. Konami, quem tiver assistindo esse vídeo, compartilha, manda pra todo mundo, e todos nós fãs queremos Pro Evolution Soccer com a Liga Alemã, a Bundesliga. Meu Deus, cara, todos nós queremos. Pelo menos tu coloca o Borussia, tá ligado? Só o Borussia, mano. Só coloca o Borussia. Incrementa o Borussia no PES aí que a gente vai ficar bem feliz. Mas tendo a Bundesliga toda, ia ser bem interessante também. Vamos lá, Konami, confio em vocês. La Mesa Gameplays. Uma coisa que eles têm que mudar. O goleiro tem que ter mais inteligência. Tá fácil demais fazer gol no PES 2016. É, realmente, cara, o PES 2016 tá bem fácil mesmo de fazer gol. Porque eu vejo que os goleiros, eles tomam os frangos. Eu não acho tão frango. Tão fácil, assim. Mas, cara, tem umas coisas que são muito difíceis de defender. Tem horas que tá cara a cara o goleiro, é muito raro, muito, muito raro o goleiro defender. E podia ser tipo assim, a gente colocar um pouco o goleiro pro lado e ele fazia as defesas. Mas normalmente a gente coloca ele pro lado e ele só se atira e ele não faz mais nada, ele não defende. Então, Konami, dá um jeito nos goleiros aí, porque no FIFA é muito difícil tu fazer gol. Os goleiros fazem muito milagre. E podia ser assim também aqui no PES, né? João Victor Pereira. Eu gostaria que tivesse mais estádios, porque nesse quesito o PES peca muito. E também taças quando a pessoa ganhar os devidos campeonatos, porque tiraram no PES 2013.
Realmente, cara, ia ser muito interessante também isso. É uma coisa que a Konami tem que relevar aí. Seria os estádios, que é muito precário no PES, e colocar aí os troféus de volta. Os troféus são muito, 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 muito legais e a Konami tirou isso. Matheus Silva, bom mesmo seria se tivesse modo história, começando da base e ia pro profissional. Aí sim ia ficar interessante, realmente. Konami, mais uma coisa aí, ó. Modo história começando desde a base. A gente começou desde a categoria de base. Ia ser muito interessante. Indo categoria de base, ser chamado profissional. E daí sim começar a ser chamado por times grandes. Funk Homer Cat, gostaria da Copa do Mundo licenciada. Isso aí, Konami. Copa do Mundo licenciada. Sabemos que o FIFA aí tem a licença, né? A gente sabe por quê, porque o FIFA é o órgão aí do futebol e tal, consegue tudo isso. Mas seria interessante se a Konami também conseguisse. Imagina na Copa aí de 2018 já ter no PES 2017, entendeu? A gente ter no PES 2017 e a Copa de 2018, que acontecia isso nos antigos Pro Evolution Soccer. Que eu lembro, tinha isso nos antigos Pro Evolution Soccer. Tu conseguia fazer a Copa do Mundo a seguir do ano que tinha. Posterior do ano que foi lançado o PES. Por exemplo, tinha uma Copa, sei lá, 2006, o PES lançou em 2004, já tinha aí a Copa de 2006 pra te jogar. Eu lembro isso da época do PlayStation 1, cara, e era muito, muito legal. João Vitor, poderia ter um modo carreira, a opção de diretor do técnico do clube. E aí você pode contratar treinadores baratos como Luiz Felipe Scolari, Vanderlei Luxemburgo, Levir Kupi, Muricy Ramalho, Abel Braga, Tite. E os caros como Pep Guardiola, José Mourinho, Carlo Ancelotti, Diego Simeone, entre outros. E que apareça as suas aparências da realidade, a mudança na narração, pelo amor de Deus. O ótimo narrador é o Luiz Roberto da Globo. Isso aí, gurizada, eu vou falar no final. Até o final eu falo quem é o narrador que vai substituir. Alguns devem saber já, mas algumas pessoas aí não devem saber. Então vai ser uma novidade para algumas pessoas. José Batista, eu queria que o PES 2017, no menu principal, a opção para editar nosso próprio campeonato offline. Cara, isso é muito, muito... Konami, pelo amor de Deus, isso é muito útil. Fazer a competição offline, velho. Fazer a competição offline do nosso jeito. Isso é muito, muito importante. Por quê? Cara, às vezes a gente quer fazer um campeonato com nossos amigos, sei lá, tem 7 amigos, 6 amigos. E antigamente no PES dava pra te criar a competição de 1 a 32 jogadores. E agora a gente não consegue mais fazer isso. E seria muito interessante, por exemplo, a gente quer fazer um campeonatinho de pontos corridos. Bota ali, sei lá, 9 jogadores. Os 9 jogadores vão ser criados uma liga, vai dar pra te escolher as partidas, quem contra quem. E até a pontuação, vitória, gol sofrido e tudo mais. Isso aí é muito interessante. Konami, pelo amor de Deus, coloca isso no PES de volta. Competição offline. Outra coisa é este sistema de colisão. Deixou o jogo baixo nível em jogabilidade. E o goleiro é só sair quando acionado. Precisamos nos preocupar mais com uma lambança da nossa defesa do que mesmo com o ataque do adversário. Exatamente, velho. É isso que a gente fala da inteligência do goleiro. O goleiro tá muito abobado, velho. E seria interessante ele sair, cara. Ele vê quando pode sair do gol e fazer defesa sem a gente precisar se preocupar. Porque normalmente quando o cara tá no ataque e tá só entre ele e o goleiro, a gente já sabe que o goleiro vai viajar e vai tomar o gol, tá ligado? Isso aí seria muito interessante. O sistema de colisão realmente deixou o jogo baixo nível. Porque, cara, eles estão descendo a porrada. Antes a gente só encostava e já era falta. Agora a gente tá descendo a porrada e não é falta. Então, podia fazer um equilíbrio aí, né? Tipo, dependendo do juiz, pode ser alguma coisa assim. Um juiz mais rigoroso e tudo mais. Porque deixar o jogo todo assim, dando-lhe pau. Velho, eu particularmente eu tô jogando muito no carrinho, velho. E eu não jogava assim. No PES 2015 eu jogava bem mais sereno. Porque o jogo te dava muito cartão, muita falta. Com qualquer encostão que tu dava nos jogadores. Antônio Souza, rumo ao estrelato poderia começar na base e depois irmos para o profissional. E queria mais melhoria na jogabilidade e atualização a cada transferência, a cada janela de transferência. Então, como a gente falou antes, a base pro profissional no modo história, isso aí já tinha conversado, mas o que eu mais gostei do comentário dele foi o seguinte: atualizações a cada janela de transferências. Se eu não me engano, no FIFA tem isso, cara. No FIFA tem isso e é muito interessante. Por exemplo, sei lá, mudou os jogadores, foram pra tal time, entrou um jogador novo pra tal. Cara, atualiza e entra já e já começa o jogo ali tudo atualizado. Porque isso aí dá uma raiva no PES, velho. Às vezes fica
meses sem atualizar, lança uma ou duas atualizações por jogo. Isso aí é uma vergonha, a gente compra o jogo todo ano jogo novo, e mesmo assim eles ficam com umas duas ou três, no máximo, atualizações por jogo. Isso aí é muito ruim. Se querem fazer jogo todo ano, fazem todo ano, mas lancem atualizações todos os anos até lançar um próximo jogo, né? Pra gente pelo menos ter essa atualização frequente, ter pra ter os times atualizados frequentemente. Trainers Brasil, na hora do chute colocado, a bola deveria ir mais forte e mais rápido, assim daria mais realidade ao jogo. Pois vai muito devagar, realmente, cara. O R2 ali, ou o RT no Xbox, velho, vai muito devagar quando tu dá um chute colocado. E, velho, isso aí você tinha que dar uma arrumada. Tu chutar ali a bola mais forte, com mais precisão pro gol, mais rápido. Porque parece que quando tu chuta colocado de fora da área, vai muito devagar, esse goleiro só encaixa a bola. E é sempre assim. Matheus Eric. Eu queria muito no PES 2017 goleiros melhores, jogabilidade boa, provocações entre jogadores no campo e alguma melhoria. Vamos, Konami, vamos reagir. Eu quero ver um PES fodástico, melhor que FIFA. É isso aí, mano. É esse aí o espírito. E realmente, cara, melhor jogabilidade e provocações. Provocações, mano, é muito tri. É muito legal. Provocação tinha isso aí nos antigos PES. Quando dava falta, ou o jogador não demorava pra entrar em campo, ficava empurrando e tal. Cara, e eles podiam incrementar isso. O jogador fazer cera e eles ficam irritados. E. Ah, isso seria muito legal, velho. Isso seria muito legal. Isso aí, Konami. Mais uma coisa aí, ó. Provocações. De ter mais cenas de provocações entre os jogadores aí. Ia ser muito, muito maneiro. Agora, dois comentários que eu não coloquei aqui no vídeo porque eles são muito grandes, mas eu fiz um resumo pra vocês. Primeiro, do Henrique Melo. Grande salve, Henrique Melo. O modo online sem bug. Mais interatividade na Master League, mais diversidades nos comentários dos jogadores e licença dos times. Isso aí, cara, licença nos times é o mais importante aí. Licenciar a Liga Inglesa, licenciar a Liga Brasileira completamente, não colocar o negócio cru. Cara, vamos fazer bem feito, Konami. Vamos tentar a licença dos jogadores, dos times, das seleções, porque isso aí deixa o jogo muito melhor. A gente sabe que não é fácil, mas vamos tentar aí. A gente nunca conseguiu a Liga Inglesa licenciada, bem que poderia ser no 2017, hein, Konami? Vamos lá, força! Juara Skills! Salve aí, Juara Skills! Importação de imagens para que nós editemos os times em qualquer console do nosso jeito. Isso aí, gurizada. A gente consegue aí atualizar os times, os emblemas, os uniformes, mas isso só no PS4. Conseguir puxar emblemas e tal. Se eu não me engano, é só no PS4. Já vi diversas pessoas falando naquele meu vídeo que eu fiz de editando uniformes e emblemas que não conseguem no Xbox One, não conseguem no Xbox 360, nem no PS3. Então, poderia ter isso aí direto para todos os consoles de uma forma única. Ia ser muito interessante. Tinha que ter gandulas na beira do campo e goleiros poder sofrer faltas também, igual na época do internet no Superstar Soccer. Seria muito interessante, cara. Imagina, ter gandula no meio do campo, o gandula fazendo cera, quando for jogo em casa, ia ser muito legal. E os goleiros também sofrer falta, como tinha no internet no Superstar Soccer. Ia ser bem interessante também a gente poder fazer falta nos goleiros. Voltar à neve, como nos tempos de PS2. A neve era muito, muito, muito massa. Deixava uma realidade muito foda no jogo, cara. E ia ser muito, muito interessante também ter neve. No FIFA, se eu não me engano, tem. Se eu não me engano, tem sim. No FIFA tem. E seria legal ter aí também no PES 2017. E os comentários que eu tenho a fazer? MyClub, cara. MyClub, pra mim, poderia criar os uniformes, emblemas, do nosso gosto, como a gente fazia na Master League nos tempos atrás. A gente cria do nosso gosto o nome do time, o emblema, o uniforme, fazer do nosso jeito. Não pegar um time pronto, por exemplo, eu tô jogando agora com o Grêmio. Ou ali jogando com o Grêmio, daí vai ter outro cara jogando com o Grêmio e vários jogando com o Grêmio. Mas seria legal a gente criar o nosso uniforme e o nosso emblema e ser o nosso time, entendeu? Ter aquela coisa de, o time é meu, eu tô montando ele, eu tenho... Toda a base do uniforme, toda a base do emblema, a gente cria, entendeu? O time é meu. Ia ser muito mais legal, eu acho. Isso é uma opinião minha e que eu vi muita gente também pedindo. Então, eu já comentei aqui no vídeo. Sala de troféus, como antigamente, que eu já tinha comentado e eu quero reforçar aqui. Sala de troféus
é muito interessante, porque isso aí dá também mais motivação pra gente jogar os campeonatos offline. E a narração, gurizada, a narração que todos estavam esperando pra saber quem é. Quem é? É o Milton Leite, isso mesmo, gurizada, Milton Leite. Segundo informações, ele já tinha colocado no Facebook, mas ele teve que apagar por causa de um contrato que ele tem com a Konami, um negócio assim. E ele não pode falar nada antes de ser divulgado pela própria Konami. Mas com certeza é o Milton Leite. E o Silvio Luiz não tem mais vínculo com o PES. Ele até colocou uma coisa no Twitter falando meio que mal da Konami aí. E então deixou super claro que ele não vai narrar mais o PES. Então tá muito claro aí que é o Milton Leite. E eu fiquei muito feliz com isso. Queria o André Henning do Esporte Interativo, mas o Milton Leite também vai dar um ótimo narrador aí pro Pro Evolution Soccer 2017. Agora vamos pros salves então da galera aí do Facebook. Quem quiser salves é só me adicionar aí no Facebook ou curtir a página que tá aí na descrição e acompanhar aí os posts que eu faço pedindo pro pessoal curtir ou comentar aí pra receber os salves, beleza? Então vamos lá começar com os salves. Primeiro salve então pro Guilherme Machado, Anderson Hartmann, José Leandro Cambraia, Cristian Marcos, Wagner Fialho, Rosemary Luz, João Vitor Soares Nunes, Leonardo Machado, Alex Mendes, Kelvin Perazzolo, João Victor, Gabriel Giletti, Matheus Henrique, Diego Cordeiro, Maurício Boeira, Matheus Ornelas, Glerson Sampaio, João Andres, Jadson Figueiredo, Robson Marques, Evelyn Castro, José Rafael, Marcelo Aldemar Machado, Marcelinho Lima, Carl Grimes, Lucas Cirne da Silva, Robson Oliveira, William Abi, Antônio Marcos Viana Jr., Larisson Alves, Richard Melo, Matheus Douglas, Luiz Eduardo Marques, Jefferson Johan, João da Rosa Ferraz, Wesley Snyder, Gabriel Andre Santana, Brenda Weber Speffield, Clebson Calabinho, Edmar Fernandes, Gabriel Tito Silva, Daniel Beretta, Patrícia Pires, Tardes Henrique, Gua Henrique, Bruno Blank, Daniel Nascimento, Gabriel Moraes, Henrique Pereira, Ricardo Lucas Silva, Biel Oliveira, Jadson Silva, Gabriel Acor, Shailon Lu Barbosa, Victor Vinícius, Yuri Kolojeski, Lucas Sheila. Esses são então os salves pro pessoal aí que curtiu o post no Facebook. Salve para todos vocês, tamo junto. Para o pessoal aí dos comentários, que às vezes repete, né? Mas não dá nada, se repetiu e eu mandei de novo, não dá nada. Vou mandar pros que eu acho que não curtiram o post. Alex Made, salve. Antônio Marcos Viana Jr., salve. Richard Melo, salve. Matheus Henrique, salve. Alejandro Oliveira, salve. Cristian Marcos, salve. Então, os salves foram pra esses daí. Então, peço que vocês deixem o like, bater a meta de 100 likes. Assistam o vídeo anterior, que tá aqui na tela, isso aí. É só clicar aqui e assistir o vídeo da Copa Sin Rosa 2016, no PES 2016. Se inscrevam no canal e assistam o último vídeo. Comentem e vamos lá. Compartilhem o vídeo, que esse vídeo aí vai ter que chegar em alguém da Konami pra gente conseguir algo aí fantástico pro próximo PES 2017. Eles têm que ouvir nós, fãs de Pro Evolution Soccer. Então é isso aí, gurizada. Não se esqueça de se inscrever no canal, assistir o último vídeo. Tamo junto. Falou!